O mundo nunca esteve tão conectado como agora. A era digital em que vivemos parece ter redefinido padrões e estilos de vida, relações sociais e profissionais, assim como o modo como utilizamos os espaços físicos. O mundo está definitivamente a mudar. Este é o tema do apontamento da Agenda Urbana desta semana. O mundo nunca esteve tão conectado como agora. A era digital em que vivemos parece ter redefinido padrões e estilos de vida, relações sociais e profissionais, assim como o modo como utilizamos os espaços físicos. Essa redefinição social é fortemente atribuída à chamada geração Z, ou seja, ao grupo de pessoas que nasceram na transição do século XX para o século XXI, mais precisamente entre as décadas de 90 e 2010. De acordo com um estudo publicado recentemente, em 2016 já existiam em todo o mundo mais de 2 milhões de pessoas pertencentes à geração Z e estimativas apontam para este grupo de pessoas ser o maior do mundo até 2023. Estes números revelam bem a capacidade desta geração se transformar no novo motor da economia a nível mundial, uma vez que as mudanças nos paradigmas, modos de produzir e consumir são as mesmas que movem uma corrente de indústrias e mercados em todo o mundo, entre eles o setor imobiliário e urbano. E não se pense que estas mudanças estão apenas associadas à cadeia de produtos eletrónicos e digitais. A nova geração Z está a conquistar o mundo com uma nova filosofia de percepção e uso do espaço físico. Por exemplo, se anteriormente os jovens casavam-se na faixa dos 20 anos, agora o prolongamento de vida de solteiro é cada vez mais uma prática corrente e que resulta frequentemente num estilo de vida mais nómada. Isto revela que os jovens têm preferido o arrendamento de apartamentos ou outros espaços de pequena dimensão, em detrimento de aquisição de imóveis com maior dimensão e com caráter mais definitivo ao longo da vida. Desta forma, torna-se possível uma maior rotatividade de locais de residência, muitas vezes em função do próprio emprego e com a possibilidade de conhecer novos bairros, novas pessoas e novos hábitos sociais e culturais. Estes novos modos de vida têm lançado verdadeiros desafios às empresas de construção, aos arquitetos e engenheiros e até aos promotores imobiliários. Vejamos alguns exemplos das principais mudanças que a geração Z está a protagonizar neste domínio. Em primeiro lugar, a casa confunde-se com o espaço de trabalho. A geração Z é caracterizada pela mudança do lar num curto período de tempo, a partir do objetivo de viajar, conhecer novos lugares, adquirir novos conhecimentos culturais e ainda conhecer novos bairros e grupos de pessoas. Nesse sentido, as pessoas desta geração ocupam preferencialmente espaços residenciais mínimos, e com a dupla função residencial e de espaços de trabalho. Neste cenário, a casa integra também o espaço de trabalho e assim permite uma maior autonomia, por exemplo, aos jovens trabalhadores independentes ou até àqueles funcionários cujas empresas os dispensam em determinados dias da semana. Em segundo lugar, espaços multiusos. O espaço reduzido dos apartamentos, na ordem dos 20 ou 30 metros quadrados, lança novos desafios e exige muita criatividade aos arquitetos e projetistas. Este cenário tem fomentado o uso de mobiliário e equipamento multiusos. Mobiliário que se transforma em fração de segundos, peças com roldanas e trilhos, design inovador e soluções cada vez mais arrojadas na busca pela flexibilidade de usos e polivalência do espaço físico dos novos locais de residência. Em terceiro lugar, dispositivos móveis como facilitadores da vida urbana. É certo que o boom dos novos dispositivos digitais tem surpreendido até os maiores entusiastas da tecnologia, mas nos últimos anos, a tecnologia dos dispositivos móveis e a automação tem se tornado cada vez mais uma realidade incontornável e até viável economicamente para a classe média. Controlo de luzes e temperatura com apenas um clique, acesso a câmaras internas do lar a quilómetros de distância, controlo musical pelos tablets, entrada na residência através de ondas sonoras de voz ou pela retina humana, são apenas alguns exemplos. Em quarto lugar, a rua é o quintal. Enquanto a geração X e Y tinham por ideal uma casa para toda a vida, a geração Z privilegia a independência e um certo estilo nómada. Nesse sentido, a partir da ideia de viver num espaço mínimo, a cidade torna-se o quintal e o que antes era tido como um espaço muitas vezes rejeitado é agora um espaço conquistado. Aliás, não é por acaso que uma série de iniciativas urbanas têm vindo a ser adotadas um pouco por todo o mundo e que têm alertado para a redução do tráfego automóvel em determinadas grandes vias urbanas, por exemplo, durante domingos e feriados, permitindo que essas vias se transformem em espaços de usufruto coletivo, nomeadamente de manifestações artísticas e culturais.
O espaço público é, portanto, compartilhado. O espaço é de todos. Espero que tenha apreciado o tema de hoje e desejo-lhe um bom resto de semana.